Olá, eu sou o Otávio Guilherme, do Anunciou na Flórida, vendeu. E hoje eu estou aqui em Jacksonville, Flórida. Pois bem, estamos aqui conhecendo um pouquinho do Brasil Deli Market. O Brasil mais perto de você. Você vai conferir aí algumas imagens, né, que nós separamos para você que mora aqui na região de Jacksonville. Um lugar muito completo de tudo que você precisa para sua casa, né, para sua festa, para sua cozinha. Enfim, você vai ter aqui uma enorme variedade de produtos para sua casa. Churrasco, tem todos enlatados que você tinha costume no Brasil, aqui você encontra. Você também tem áreas de medicamentos, né? Esses medicamentos rápidos que você pode comprar para dor de cabeça, para febre, enfim, um mercado completo aqui em Jacksonville, pertinho de você. Confira as imagens aí agora e daqui a pouquinho a gente vai bater um papo com os dois proprietários do Brasil Deli Market, o Cristiano e o Eduardo. Não sai daí, eu já volto com eles aqui. O que os brasileiros podem encontrar aqui, Cristiano? Tudo que você tinha no Brasil e não achava mais nos Estados Unidos, pode vir aqui que vão ter todos os produtos, incluindo carnes de primeira, picanha, produtos de mercado, tudo que você tinha no Brasil e achava que não tinha mais nos Estados Unidos, agora você tem. Pode vir aqui. Ou seja, é um supermercado especializado para atender o brasileiro que tem saudade daquelas da picanha que tinha no Brasil. Paraná, Antártica, arroz prato fino, tudo que você sempre sonhava do Brasil, agora aqui em Jacksonville. E aqueles biscoitos que a gente comia no Brasil, encontra aqui também? Todos eles, Mabel, Wafer, todos os biscoitos que você tinha lá, agora você tem aqui também. Agora, tem um produto que no Brasil as pessoas consomem bastante e é difícil de achar aqui nos Estados Unidos, que é aqueles achocolatados, tipo Toddy. Aqui tem? Temos Toddy, temos Nescau, temos todas as marcas de achocolatados, leite condensado Itambé, leite condensado Nestlé, creme de leite, chocolates do Brasil, tudo que você tinha no Brasil, cafés de marcas variadas do Brasil, Três Corações, Pilão, tudo que você tinha no Brasil, agora você tem aqui. E maravilha então. Então, para você que é aqui da região do Jacksonville, na Flórida, não perca tempo. Tá com saudade de comer algo do Brasil, né? Aquela coisinha que você tinha lá e aqui você é difícil de achar? Posso fazer? Não é mais difícil de encontrar. Pode, vai, fica à vontade. Inclusive, nós temos a parte de lanchonete com coxinhas, com empadinhas, com pastel, com bolinho de bacalhau. Bolinho de bacalhau. Temos a parte de padaria com pão fresquinho, duas vezes ao dia, sai todos os dias pão quentinho. Se as pessoas que estão assistindo a gente agora quiser vir aqui, como é que elas fazem? Qual é o endereço aqui? Vamos vir na São José Boulevard, número 10.045, aqui no Mandarim. Mandarim, vai aparecer o endereço aí na sua telinha. Fique ligado, porque aqui realmente você vai encontrar aquilo que você achava que não encontrava mais, não é isso? Esperamos vocês aqui com o maior prazer, o atendimento de primeira. Por favor, podem vir. Anunciou na Flórida? Vendeu. É isso aí, daqui a pouco eu volto. Obrigado. Bom, eu ainda estou aqui em Jacksonville, estou aqui no Brasil Deli Market, o Brasil mais perto de você. Pois bem, o Cristiano já deu aí uma geral, né, naquilo que os brasileiros podem encontrar aqui. O que mais de diferencial os brasileiros poderão encontrar aqui no Brasil Deli Market, Eduardo? Na realidade, como salientou o Cristiano, tudo aquilo que nós temos como aquele saudosismo de comidas, alimentos de maneira geral, carnes, então tudo isso está acessível a todos os nossos clientes, certo, justamente para gostos variados. Ah, que bom. Bom, eu tô vendo que aqui também tem a lanchonete, né, o que o senhor falou, salgadinhos. É muito difícil hoje nos Estados Unidos encontrar uma lanchonete brasileira, né? Então aqui as pessoas vão ter essa, se chegar aqui elas vão ter salgadinho, um cafezinho com leite. Cafezinho com leite, salgados variados, de primeira qualidade. Uma das coisas que é a marca da nossa empresa é o bom atendimento e nós precisamos realmente por produtos de primeira. Isso é o grande diferencial. Ok. Eu também estive dando uma olhadinha, as pessoas agora vão estar conferindo algumas imagens. Eu vi ali no fundo, né, uma vinicultura. Tem vinho aqui também, então. Se vocês querem fazer uma comemoração especial. Vinhos de diversas marcas, para todos os gostos, apurados em relação a isso. Eu sei que brasileiro gosta muito de churrasco, então vamos reforçar aqui. Chega um pouquinho mais para cá. Quero fazer um churrasco na minha casa. Tem aquela picanha mesmo, com aquela camada de gordura gostosa, assim? Picanha selecionada. Temos aquela famosa bola. Então, em termos de carne, nós temos tudo. Costela, picanha, temos aí maçã de peito, temos carne, inclusive, para cozinhar. Ou seja, nós atendemos o nosso cliente da melhor forma, de forma completa. Tem uma outra coisa interessante.
Aquela carne de sol, aqui também eu já vi que tem. Aliás, nós temos a nossa especialidade, que é a carne de sol. É isso aí. Contamos com uma equipe aí altamente profissional, que faz de primeira para os nossos clientes. Então, para você que está aí na região de Jacksonville e está querendo saber o que, que tem de repente, você pode vir aqui, o endereço aparecer na sua telinha, ou então pode ligar também. 904-262-8966. Aqui, Brasil Deli Marketing. O Brasil mais perto de você. É isso aí. Então, anunciou na Flórida. Vendeu! Até a próxima. Até a próxima.